A rotina de violência deixou novamente dezenas de mortos e feridos no Afeganistão. Um carro-bomba foi detonado em frente à agência bancária em Lashkargah, no sul do país. O atentado aconteceu por volta de meio-dia no horário local e no momento em que civis e militares formavam fila para receber salários. A mesma agência do New Kabul Bank já havia sido alvo de um ataque em fevereiro em circunstâncias similares. O atentado, reivindicado na época pelos talibãs, deixou 6 mortos e 20 feridos. A cidade de Lashkargah está praticamente cercada pelos talibãs, que controlam 75% da província de Helmand. A área é conhecida pelo cultivo da papoula, planta da qual se extrai o ópio, maior fonte de recurso dos insurgentes, que cobram impostos dos produtores. O país registrou uma intensificação dos ataques nas últimas semanas, entre eles um que deixou 150 mortos e 400 feridos no dia 31 de maio, no bairro diplomático de Cabul.